Palavra de vida eterna. Do Evangelho de São Lucas, capítulo 14, versículos 12 a 14. Naquele tempo, Jesus disse a quem o tinha convidado: quando tu deres um almoço ou um jantar, não convides teus amigos, nem teus irmãos, nem teus parentes, nem teus vizinhos ricos, pois eles poderiam também convidar-te e isto já seria a tua recompensa. Pelo contrário, quando deres uma festa, convida os pobres, os aleijados, os coxos, os cegos. Então tu serás feliz, porque eles não te podem retribuir. Tu receberás a recompensa na ressurreição dos justos. Caríssimo irmão, caríssima irmã, gratuidade, fazer as coisas por amor, quando não se espera receber qualquer tipo de recompensa. O amor de Deus, aquele que vem do céu e da Trindade, é um amor absolutamente gratuito. E este mesmo amor quer se fazer presente no nosso relacionamento diário, na saída de nós mesmos, para irmos ao encontro das outras pessoas, servirmos os outros e olharmos para os que estão mais distantes, especialmente os mais pobres, os mais sofredores. A palavra de Jesus naquela casa de uma pessoa que o havia convidado coloca o acento exatamente neste serviço livre, gratuito, com o qual nós podemos tornar presente também em nosso mundo o mesmo amor com o qual fomos tocados por Deus. É palavra de vida eterna.